O público-alvo do MBA de Projeto, Execução e Desempenho de Estruturas e Fundações é um público-alvo basicamente formado por engenheiros civis, e desses engenheiros civis, aqueles que realmente têm intenção de trabalhar com projeto de estruturas e fundações. É mais para projetistas de fundações e de estruturas, de edificações e de casas, né? Do que como executores de obra. Esse profissional é um profissional que ele vai, com o nosso curso, são 24 disciplinas, cerca de 2 anos de curso, e ele vai aprender todos os princípios de dimensionamento das principais estruturas que nós estamos falando aí, hoje utilizadas no Brasil, que são as estruturas de concreto e estruturas de metálicas. É na própria crise que conseguimos, né, as maiores oportunidades. O profissional, mesmo que ele não esteja por enquanto no mercado, o mercado com certeza vai melhorar, e quando ele melhorar, né, o que acontece, ele já vai estar preparado para conseguir capturar essas grandes oportunidades que vão surgir no mercado. E o mercado vai precisar e vai demandar profissionais experientes e capacitados. A parte prática dos nossos cursos sempre fica a cargo de cada professor de cada disciplina, inerente de cada disciplina. Então, nós temos disciplina, por exemplo, como controle tecnológico do concreto, de estruturas de concreto, onde nós fazemos aulas práticas, geralmente no sábado pela manhã, em concreteiras. E temos outras aulas práticas também, como aulas de pré-moldados, aulas de concreto, estruturas metálicas, onde fechamos já, o IPOG fechou várias parcerias com várias diversas construtoras aí distribuídas pelo Brasil. O grande diferencial do curso é o IPOG me deixa totalmente livre como coordenador para trazer o melhor professor de qualquer parte do Brasil que eu quiser. Então, hoje nós temos com certeza os melhores profissionais aqui como nossos professores, e são profissionais que nós estamos muito preocupados aqui realmente com a parte prática, ou seja, de transmitir e da troca de conhecimentos entre professores e estudantes. O nosso curso, ele é bastante prático, é um curso que demanda, são 24 meses, cerca de 24 meses aí, 2 anos, e é um curso que vai prepará-los muito para esse mercado que nós tivemos poucas disciplinas na graduação com esse foco que nós demos no curso nosso de MBA de Projeto, Execução e Desempenho de Estruturas e Fundações. O curso é basicamente voltado para o dimensionamento estrutural e cálculo, então é um curso de muita base matemática, é um curso que vai aprofundar muitos conceitos, visando basicamente a confiabilidade e a segurança. De modo que, se a gente pudesse resumir o curso em uma palavra, seria desempenho estrutural.